mulher, a caneta acabou a tinta. Tem caneta aí? Tem caneta nessa sessão? Não? Será que vai ter que comprar? E agora? E você? Sabe quem são os responsáveis pelo processo de compra e aquisição de bens e serviços aqui no TRT da 10ª região? Não? Então vem comigo. Pois é. Tem muita gente que nem pensa nisso, mas tudo começa aqui, no Núcleo de Aquisição de Bens e Serviços, o NUACS. Oh, tudo bem? Como é que tá? Tudo jóia? O BU explicou tudo pra gente, tintim por tintim. A coisa não é simples, não. Para se comprar tudo que a gente usa, desde uma caneta até adquirir serviços de manutenção de ar-condicionado, por exemplo, é preciso um planejamento de contratação, ou seja, a unidade solicitante faz um termo de referência que é uma espécie de pedido mais elaborado. E é aí que começa todo o trabalho do NUACS. Depois de um exame minucioso, vem a parte mais difícil, a análise mercadológica. Isso demanda muita análise, muito tempo, muito treinamento e muito cuidado, porque o Tribunal de Contas da União vai analisar esses processos em algum momento. Pegamos a Cláudia no caminho enquanto ela procurava o chefe de outra área para dar encaminhamento a um processo que não pode ficar parado. Ela aplaude a informalidade saudável no TRT. O bom daqui é isso, senão eu tinha que, se eu não tivesse essa liberdade, eu tinha que ficar sentada na minha mesa, inerte, o processo parado, esperando que o meu chefe chegasse para falar com ele, para ver se ele resolveria. E aqui eu tenho essa liberdade. O clima de trabalho aqui no núcleo é tão bacana que sair do TRT, nem pensar. O ambiente é muito, entendeu? As pessoas se envolvem muito, as pessoas. Elas são uma verdadeira família. Eu sei que aqui nessa sala mesmo, todo mundo se envolve contigo. Se você está triste, todo mundo está triste, se tu vai alegre. Então, acho que isso não é em todo lugar que você acha. Só que o NUACS não trabalha sozinho nessa empreitada, não, gente. O núcleo de licitações e o núcleo de contratos estão juntos e misturados nesses processos de compra do tribunal, cada um no seu quadrado, mas funcionando como uma engrenagem. O NULIC, por exemplo, fica com toda a parte de licitar. E quem os vê trabalhando nesse silêncio todo aí, ó. Nem imagina que tem pregão eletrônico acontecendo online, tudo em tempo real, por meio do site de compras do governo. Anderson, que é um dos pregoeiros, destaca a seriedade dos procedimentos. Um ato seu aqui, você pode responder para o TCU. Tem que ter uma segurança muito grande. Por isso que o nível de estresse é altíssimo num pregão como esse. É, mas tanta responsabilidade não espanta esses bravos pregoeiros, não, hein? Muito pelo contrário, este servidor do NULIC garante, foi o melhor lugar que ele já trabalhou até hoje. Sabe qual o segredo? A convivência, a nossa convivência é muito harmoniosa. Nós temos um ambiente bem saudável, a gente brinca muito, descontrai, mas no meio dessa correria, dessa loucura que a gente tem aqui, a gente consegue descontrair e o trabalho fluir com bastante seriedade. Tudo que é comprado precisa ser formalizado por um contrato que defina direitos e obrigações de serviços que vão ser prestados ao tribunal e de fornecedores de materiais. Para isso que existe o núcleo de contratos. Eles é que elaboram todo o documento contratual. Mas sem equipe integrada, não tem nada disso não. A gente faz de tudo para ter um bom relacionamento com a equipe. E a equipe tem retribuído isso ao longo desses anos. Nós temos conseguido manter um bom ambiente de trabalho, um ambiente harmônico. E o mais legal é que esse pessoal sabe da importância do trabalho deles para todo o tribunal, bem como das responsabilidades. A gente sabe que é importante, que a gente sabe que tudo passa por aqui, né? Se a gente errar em alguma coisa, pode atrapalhar todo mundo. E aí, curtiu? Então participe e dê a sua sugestão para a próxima reportagem do quadro Eu Sou 10. E até lá!